Meu Deus. Para todas. Ok. Ai, meu Deus. Ai, Helena, você é ótima. Bom dia. Bom dia. Quem? Heloísa? É. Heloísa. Bom dia, Sarinha. Bom dia, professor. Bom dia. Bom dia, Davi. Bom dia. Alana. Bom dia. Ei, Maria Eduarda. Ei. Bom dia. Bom dia, João. Bom dia. Bom dia, tio. Bom dia, Danilo. Bom dia, Breno. Thiaguinho. Bom dia, professor. Que página? Deixa aberta a página 38. Bom dia. Não existe? Lia. Será que não existe? Então, eu vou explicar um pouco esse conteúdo, depois eu corrijo, tá bom? Beleza. Obrigado.
Pessoal, vocês já tiveram alguma aula hoje? De matemática. De matemática? Sim. E vai ter mais uma, tia. É? É assim mesmo. Acho que é de história. História, né? Eu acho. Vai ser ciências. É, ciências. Bruno? Pessoal, o cronograma de atividades não vai para vocês hoje, né? Tia Flávia já deve ter falado. Não, não falou, mas eu vi no CEP. Tá, então, hoje não vai chegar o cronograma de atividades, tá bom? Porque tia Osana, ela perdeu uma pessoa da família dela. Ela não teve condições de conferir o planejamento dessa semana. Então, ele vai chegar amanhã. Como hoje vocês não vão receber esse cronograma, tirem o dia para vocês colocarem as atividades em dia, ou ler alguma coisa, né? Ler o paradidático de vocês, que já foi instruído para começar a leitura do paradidático. Tentem colocar a vida de vocês em ordem, tá? Quando chegar o cronograma da semana, vocês começarem, tá bom? Sim. Aqui, final de semana, eu comecei a fazer um desenho. Ah, é? Legal. Ô, tia. Oi. Esses dias eu tinha feito um holograma 3D, só que eu perdi ele. Nossa, que difícil, hein? Um holograma? Uau. Eu peguei um CD... Aí eu fui tirando a tinta dele, aí depois eu cortei em... É uma forma geométrica, eu esqueci. Aí depois eu juntei com fita e botei um vídeo lá que tinha quatro partes. Massa. Eu não tenho essas habilidades, assim, eu sou péssima. Até para recortar eu sou ruim. Sério. Coisa simples, né? Mas eu... não é minha praia, como diz o outro. Vocês estão vendo aí, pessoal, o slide certinho? Sim. É sobre o quê? Tipos de frases. De frase. Legal. Esperar até o horário. Mais um minutinho para o pessoal entrar e eu já vou iniciar. Ok, pessoal, bom dia para todos, tá? Vamos dar continuidade aos nossos estudos. Tudo é uma sequência, né? Estamos bem adiantados até. Eu acredito que até semana que vem nós conseguiremos concluir este capítulo. Então, pessoal, o nosso conteúdo de hoje é a respeito de tipos de frases, tá? Antes de começar a falar para vocês a respeito dos tipos de frases, eu vou falar para vocês o que é frase, tá? Então, frase é um conjunto de palavras ou uma palavra apenas que tenha um sentido completo, tá? Então, através daquela frase ou através daquela palavra única, eu consigo transmitir uma informação, certo? Uma informação emotiva, uma informação negativa, uma pergunta, seja lá da maneira que for, tá? Eu tenho frases um pouco mais longas e algumas frases um pouco mais curtas, certo? Nós vamos trabalhar cada uma delas. Uma frase após a outra, nós construímos, nós tecemos os nossos textos, tá? O texto nada mais é
do que uma infinidade de frases, uma após a outra. Então, mais importante do que eu escrever uma frase e pontuar uma frase, eu saber expressar essa frase, tá? Nós percebemos hoje muita dificuldade dos alunos, das pessoas de um modo geral, não somente na parte escrita, mas também na parte oral, na parte comunicativa. Tá? Então, as pessoas têm uma dificuldade de comunicar-se e principalmente fazer com que o outro entenda o que você está falando. Tá? Então, estudar essa parte da língua portuguesa é extremamente importante. Por quê? Porque eu estudo a disposição das palavras em um texto, ou seja, como que eu consigo colocar uma palavra após a outra e esse colocar fazer sentido. Eu aprendo o que é pontuação, tá? Porque eu conheço o ponto final, eu conheço a vírgula, eu conheço o ponto de interrogação, mas é preciso que eu também saiba entonar essa pontuação, ou seja, expressar oralmente o que eu estou querendo comunicar, o que eu estou querendo transmitir. Então, eu aprendo muitas coisas num conteúdo só. Tá? Hoje, eu preciso que vocês prestem atenção na pontuação, na característica desta frase, tá? E na entonação ao expressarmos essa frase. Tá? Nós vamos começar com as nossas frases interrogativas. Quando se fala em frase interrogativa, o menino já pensa assim, essa é fácil, é uma frase que tem um ponto de interrogação ao final. Certíssimo, tá? Então, frases interrogativas têm a pontuação, né, o pontinho de interrogação ao final da frase que me gera uma pergunta. Mas eu também tenho as frases que são indiretas, ou seja, dentro daquela pergunta, dentro daquela frase, eu tenho uma pergunta. Só que não é uma pergunta direta, não é uma pergunta que vai terminar com um ponto de interrogação. E eu preciso que vocês saibam identificá-las. Eu vou diminuir aqui, né? Vocês conseguirem entender melhor, porque o slide ampliado não permite. Então, olha aqui, pessoal, minhas frases interrogativas. Essas daqui são as que vocês conhecem, que são terminadas com o ponto de interrogação. Quando se fala de frase interrogativa, automaticamente estou falando de pergunta. Pergunta é de ponto de interrogação. Quando eu digo assim, onde você está? Eu preciso colocar no tom da minha voz, tá? Uma entonação gera dúvida. Onde você está? É uma pergunta. De onde você está chegando? Tá? Isso é muito importante. Por quê? Porque às vezes, quando nós estamos fazendo uma leitura compartilhada, a gente percebe que o menino atropela o ponto de interrogação, né? Ele atropela o ponto de interrogação, ele atropela o ponto final, ele atropela o ponto de exclamação e toca direto. E aí a gente não consegue entender o sentido daquele texto, daquela frase, nem de coisa nenhuma. Entonação é extremamente importante. Quando ele voltará? Como você chegou até lá? Por que estás triste? Então, eu preciso entonar. Tá, pessoal? Oralidade. Mas, professora, e as frases indiretas? A frase indireta, ela tem uma pergunta dentro dela. Geralmente, essas frases, elas nem sempre estão pedindo que você, de fato, dê uma resposta. Mas indiretamente uma pergunta ali dentro. Não sei onde você está. Tá? É uma dúvida da pessoa. Ela, né, não está fazendo uma pergunta direta. Ela está afirmando que ela não sabe onde que você está. Certo? Uma dúvida. Diga-me de onde você vem. Tá? Então, às vezes, pessoal, essas frases indiretas chamamos de perguntas retórica. O que é uma pergunta retórica? É uma pergunta que você faz e necessariamente não é de uma resposta. Sempre que vocês ouvirem isso, tá, pessoal? Lembre do que eu falei. Frases, né? E perguntas retóricas.
retóricas. Retórica é um nome difícil, mas vocês vão memorizar. A pergunta retórica é aquela pergunta que você faz indiretamente, mas não necessariamente esperando uma resposta. Tá? Então, vamos focar nas diretas, mas sabendo que existem as indiretas, certo? Nós vamos fazer muito exercício a respeito deste conteúdo, porque ele é assim, de extrema importância. Eu diria que é um dos mais importantes este conteúdo aqui. Tá? Então, só para concluirmos essa parte, as interrogativas terminam com um ponto de interrogação e preciso de uma entonação diferenciada. Tá? De modo que a pessoa que está conversando comigo, que está dialogando comigo, seja através da internet, não importa, perceba que eu estou fazendo uma pergunta. Tá? Vamos seguir. Frase exclamativa. A frase... Eita. A frase exclamativa, ela termina com o quê, pessoal? Que pontinho é esse aqui? Exclamação. Isso, com o ponto de exclamação. Essas frases também são muito importantes. E ela também vai exigir de nós uma entonação diferente, uma forma diferente de falar. Por que que eu estou frisando tanto na entonação? Porque, pessoal, nem sempre, quando vocês estiverem conversando com alguém, a pessoa vai ter como visualizar a pontuação do seu texto. Tá? Então, quando nós estamos lendo, é mais fácil, né? Eu ver ali o pontinho de interrogação, eu ver o ponto de exclamação, mas quando eu estou conversando, eu preciso deixar claro aquilo que eu estou afirmando, aquilo que eu estou expressando. Certo? Vamos lá. A frase exclamativa, ela deixa vir à tona o quê? Sentimentos. Medo, tá? Emoções, susto, alegria, uma reação impactante, certo? Eu vou usar o ponto de exclamação para deixar isso bem evidente. Olha, eu e Rita adoramos chocolate. Tá, pessoal, tem que deixar isso claro na minha voz. O mar é majestoso. A turma muito empenhada. Meu Deus! Que horror! Tudo isso é uma expressão que precisa de evidência, tá? Precisa ser colocada para fora de forma que o meu interlocutor, a pessoa que está conversando comigo, entenda o que eu estou falando. Se isso estiver num texto e vocês precisarem ler essas frases, elas precisam ser lidas dessa maneira, tá? Com um pouco mais de empolgação. Alguém gostaria de ler uma frase dessa daí? Pra ver como é que fica? Eu posso ler? Pode. Tá bom. Eu e a Rita adoramos chocolate. Sim? Sim, muito bem. Tem mais? O mar é majestoso. O mar é majestoso, né? Poxa! Ai, que saudade! Perceberam, pessoal? A diferença, tá? Na entonação. Isso precisa ficar bem claro para vocês. Professora, todas as frases vão ser assim? Claro que não. Tá? Só as exclamativas, certo? Existem muitas frases em um texto que não precisam de nenhuma empolgação para expressar o que está ali, tá? Mas algumas precisam sim, certo? Então, vamos para a próxima. Frase declarativa. Pessoal, a frase declarativa é aquela frase que eu passo uma informação apenas, tá? Não preciso expor emoção, eu não preciso expor empolgação, eu também não estou fazendo uma pergunta, eu estou apenas expressando o que está acontecendo, o que é fato. A Rita gosta de chocolate. Pronto, tá? A turma está em silêncio. O mar é majestoso. Observaram que meu tom de voz mudou completamente em relação às frases do slide anterior, que são exclamativas? Então, aqui, eu estou transmitindo uma informação, estou passando a informação do jeito que ela realmente é, tá? E aí, galera, quando eu uso as frases declarativas,
tanto na parte escrita quanto na parte oral, eu finalizo essa frase com um ponto final, certo? O ponto final, ele é seco. Ele é para terminar alguma coisa. Eu não tenho que expressar nenhuma empolgação, nenhum sentimento. A Rita gosta de chocolate. A minha caneca de café é branca, tá? Eu gosto de perfumes fortes. Então, frases declarativas, certo? Sem nenhuma empolgação. A frase imperativa é diferente, porque imperar significa mandar. Imperar significa dar uma ordem, tá? Por que que o sujeito que manda em tudo leva o nome de imperador, né? Nós tivemos imperadores aqui no Brasil. Imperador, porque ele que manda de forma única e absoluta. Impera, ordem. Tá? É, nesse caso, nós temos não somente uma ordem, tá? Mas nós temos também pedido, o conselho, tá? Um convite. Então, frases imperativas são frases que nos chamam para alguma coisa, que nos pedem alguma coisa. Então, falem-se. Tá? Rita, para de comer chocolate. Faz o que te digo. Tá? Fique quieto. Por favor. Certo? Ó, venha na minha festinha. Tudo isso são frases imperativas, tá? E a frase imperativa, ela também termina com um ponto final. Professora, tem diferença na entonação? Tem diferença na entonação, certo? Quando você manda alguém ficar quieto, automaticamente o seu tom de voz muda. Fica quieto, sai daqui, fique quieto, por favor, né? Ou venha à minha festinha de aniversário. Olha, não faça isso. Tudo isso, pessoal, é imperar, tá? Dando um conselho, convidando para alguma coisa. Tudo isso é imperativo, certo? Logo na sequência, nós temos aqui as frases declarativas que se apresentam na sua forma tanto afirmativa quanto na forma negativa. Isso é muito simples. Acredito que é a parte mais simples de todas. Então, qualquer frase que seja, tá, pessoal? Qualquer uma. Ela pode ser exclamativa, ela pode ser interrogativa. Se ela tem o não, tá? O advérbio de negação, se ela tem o não, ela automaticamente, ela também passa a ser uma frase negativa. Professora, eu posso ter uma frase interrogativa e negativa? Claro, olha aqui, ó. A Rita não gosta de chocolate, tá? Então, ao mesmo tempo que essa frase ela é negativa, porque nós colocamos aqui o advérbio, né, de negação, não, ela também tem uma pergunta, certo? Isso vai acontecer. Porque dentro da língua portuguesa, a palavra ela nunca é uma coisa só. Não sei se vocês já perceberam isso, mas dentro da língua portuguesa, as coisas não são nunca uma só. Se fossem, seria muito mais fácil, não é verdade? Por isso que nós estudamos e temos tantas regras, porque ela nunca é uma coisa só. Tá? Olha, o Pedro não leu o livro. Essa frase aqui, ó, é uma frase negativa. Por quê? Porque eu tenho um não aqui, ó, afirmando que o Pedro não leu o livro, certo? A turma não está em silêncio. Olha, então, nós vamos estudar isso daí com muita calma. Tenho certeza que vocês vão tirar de letra, como sempre. Ah, no livro didático, na página 38, para quem já pegou, quem não pegou, pegue agora, tá? Nosso livro didático, página 38. Nós temos aí uma conversa, tá? Como se fosse num aplicativo de mensagem, no WhatsApp. Parece um WhatsApp, né? Porque tem um emoticon, tem o nome de quem está conversando, não é isso? Então, veja bem. Lê estas frases dando a entonação adequada de acordo com o sinal de pontuação. Vamos lá. Eu gostaria que alguém fizesse o papel da Kátia e alguém fizesse o papel do Pedro. Quem gostaria? A cara do João. Pode ir. Se você é a Kátia. E o Pedro? Cadê o Pedro?
Eu vou colocar o Pedro, hein? Vou chamar o Pedro. Gente, é só uma leitura, só para vocês colocarem em prática aí, ó. Então, vão, os dois. Nessa página 38. Vai fazer a Kátia? Pode começar. Oi, Pedro. Oi, Kátia. Você vem hoje à noite? Vou. Você comprou a sobremesa? Falou com a mamãe? Não comprei ainda, não tive tempo. Não falei com ela também. Vá comprar então. Não fale com a mãe. Não fale com a mãe. Pode deixar que eu mesma falo com ela. Obrigado, mana. Você me surpreende. Ficou ótimo. Isso daí. E aí eu pergunto para vocês. Se por acaso o Pedro e a Kátia, que são irmãos, não tivessem pontuado adequadamente as frases, nós conseguiríamos entender o que eles escreveram? Não. Não. O que vocês acham? Porque venhamos e convenhamos, né, pessoal? A gente tem visto por aí algumas frases, né, escritas na internet. Eu vejo sempre, que eu tenho muitos alunos no meu Instagram, e eu vejo, assim, muitas frases concluídas, né, terminadas, pontuadas de forma inadequada. Pontuação é tudo, tá? Ao mesmo tempo, você consegue expressar a sua mensagem de forma clara e objetiva, você consegue também deixar um ponto de interrogação naquilo que você está expressando, porque a frase está mal pontuada. Então, pontuação ela é extremamente importante, tá? E aí do lado, né, do nosso box explicativo, essa caixinha de diálogo que eu sempre falo com vocês, que ela é muito importante, nós temos aí o resumo de tudo, né, de todas as características, de todas as frases que nós falamos hoje, tá? O que é uma frase, o que é uma frase declarativa, uma interrogativa, uma imperativa e uma exclamativa. Agora que vocês têm um grupinho lá no WhatsApp, sempre que eu terminar uma aula, que eu tiver um slide, pessoal, eu vou enviar para vocês, tá? E aí vocês podem baixar se vocês quiserem estudar, certo? Não são obrigados a baixar, não, mas se vocês quiserem baixar, podem ficar à vontade, certo? Que aí vocês anotem em algum lugarzinho lá no caderninho de vocês, no livro, na hora de fazer atividade. Então, sempre eu vou enviar, tá bom? E aí, lá na questão 8, que é uma continuidade da questão anterior que nós já fizemos na semana passada, nós temos aqui pedindo que a gente classifique essas frases aí, tá? Classifique as frases conforme a legenda a seguir. Então, número 1, são as declarativas. 2, interrogativa. 3, exclamativa. E 4, imperativa. Vamos à primeira frase. Ana, você está melhor? Eu coloco aí. Interrogativo. Oi? Interrogativo. Isso, aí eu coloco o número 2, né? Então aí, tá prontinho? Quem gostaria de ler a próxima frase? Que saudade de minha mãe. Isso, que saudade de minha mãe, né? Tem até um lamento aí nessa frase, tem um pesar, né? A pessoa tá com saudade da mãe. É coisa pior do que sentir saudade da mãe? Saudade de minha mãe, né? Daí é uma frase? É, exclamativa. Ah, tá certo. Exclamativa, né? Finalizada com ponto de exclamação, uma frase exclamativa. Então, isso. Coloquem aí. Alguém gostaria de ler a próxima frase? Júlia, não se assuste com o barulho. Isso. Júlia, não se assuste com o barulho. Olha, essa Júlia aí, ela não tá, de certa maneira, dando uma ordem, né? Não é isso? Tá fazendo um pedido, um conselho. Não se assuste com barulho. Então, é uma frase? Imperativa. Isso, imperativa. Muito bem. Tá? Ok? Número 4. Próxima frase. Você tá machucada, Carol? Isso.
Você está machucada, Carol? Uma pergunta, né? Isso. Você está machucada, Carol? Uma interrogativa. Isso. Val, não sei se vocês repararam, olha só. Lá na primeira frase, Ana, você está melhor? Na outra, Júlia, não se assuste com o barulho. Nessa agora, você está machucada, Carol? Todos os vocativos, ou seja, as pessoas a que se faz referência, a Ana, a Júlia e a Carol, está isolada por vírgula. Está separada por vírgula. Toda vez, sem exceção, que vocês estiverem escrevendo uma frase, e nessa frase vocês estão se referindo a uma pessoa, tá? Mãe, estou com fome. Mãe, pai chegou? Sempre que vocês fizerem esse isolamento, né, de chamar a pessoa, de ter o vocativo, a pessoa que vocês se referem, vocês coloquem esse vocativo isolado por vírgula. Tá? Mãe, vírgula. Pai chegou? Sempre isolado por vírgula. Não se esqueçam disso. A sexto ano, na sequência, nós temos assim. Os bichos de pelúcia estavam sujos. Declarativa. Declarativa, né? Concluída com ponto final. Excelente. Número um. Saia daqui agora. Exclamativa. Saia daqui agora. Exclamativa. Imperativo, eu não tô dando uma ordem? Saia daqui agora, ó. Né? Ah, professora, mas e o pontinho de exclamação? Quem vai se sobressair mais? Minha ordem ou meu ponto de exclamação que está aqui? Imperativo. Imperatividade, isso mesmo. Isso mesmo, tá? Minha ordem, ela se sobressai. Por quê? Porque aqui, apesar de parecer que eu estou com raiva, que eu estou brava, ela não expressa uma emoção, um sentimento. Ela expressa uma ordem mesmo. Então, é imperativo. Pessoal, na hora da dúvida, foquem no sentido da frase. Onde essa frase sobrecarrega mais? Qual o seu sentido maior? Que vocês vão encontrar a resposta. Bom, lá na questão 9, assim. Classifique as duas frases a seguir. Vamos lá. Célia me ajudou. Declarativa. Frase declarativa afirmativa. Vamos colocar assim, sempre que nós tivermos uma frase declarativa, nós vamos colocar se ela é afirmativa ou se ela é negativa. Por quê? Porque nós teremos frases declarativas negativas, tá? Toda vez que houver o não, será declarativa negativa. Então, nesse caso, é declarativa afirmativa, certo? Então, coloquem aí. Célia me ajudou. Frase declarativa afirmativa. Ok? Quando tiver um não, nós colocamos negativo. Então, acertem aí. Eu tô vendo que o Gabriel tá na aula hoje, né, Gabriel? Hoje podia ligar a câmera, hein? Pra te ver você. Vamos. Ó. Célia, me ajude. Eu não sei se isso agora é informativa ou imperativa. Célia, ajude-me. Célia, ajude-me. Eu não estou pedindo? Olha, Célia, ajude-me. Imperativa. Isso aí. Muito bem. A imperativa. Célia, me ajude. Alguém quer perguntar alguma coisa? Por exemplo, a gente está falando pelo WhatsApp. Precisa ficar botando o ponto? Pelo menos de interrogação tá bom, né? Muito importante colocar a pontuação, tá? Porque nem sempre a outra pessoa que está do outro lado, ela vai entender o que você está falando. Às vezes eu tenho essa dificuldade, entendeu? Quando alguém me manda uma mensagem e não coloca o ponto de interrogação, a pessoa me fez uma pergunta. E eu fico assim, né? E aí a pessoa, e aí? Ah, você está me perguntando? Ah, tá, peraí. Aí eu vou e respondo. Então, eu tenho um pouco de dificuldade com essa linguagem moderna, tá?
principalmente com a linguagem de WhatsApp, a linguagem com abreviações. Eu tem pouco tempo que eu descobri que o SS significa sim. Eu falei, meu Deus do céu, se a pessoa escreveu, né, digitou SS, qual a dificuldade de escrever sim, gente? Escreve sim logo de uma vez, uma letrinha a mais, né? E tem mais. O N também é não. O N não, coloca lá só o N. Eu fico... Pior que eu faço isso, tipo, eu tenho preguiça de colocar. Pois é. Às vezes eu faço certo, mas sei lá, dá uma preguiça. Dá uma preguiça, né? Eu vou falar sobre justamente esse conteúdo agora com o sétimo ano, sobre a variação linguística, né? Como que a língua ela está empobrecendo. Fala, amor. Eu quase nunca escrevo, mas mando áudio. Manda áudio. É, eu também sou do áudio. Também sou do áudio, porque para mim porque é mais que fácil. Porque senão eu tenho que escrever um negócio. Grande. Isso. Quando eu mando áudio. Porque eu geralmente não falo. Então pode mandar o áudio de 5 minutos. Aí eu deixo o áudio falando lá e vou fazer minhas coisas. Aí deixo o áudio lá. Vai falando lá. Uma hora termina. Tá, pessoal? Então vamos seguir aqui pra gente terminar pelo menos a questão 10, para nós finalizarmos antes da aula acabar. Escreva as frases ditas pelo professor e considerando as entonações e os contextos, use a pontuação adequada. O professor pediu aos alunos que fizessem silêncio. Como que nós faríamos? Como que nós bolaríamos aí essa frase? Fazem silêncio. Façam silêncio. De exclamação. Isso. Façam com cedilha AM. Façam silêncio. Ponto de exclamação. Tá? Letra B. O professor pediu aos alunos que não conversassem mais. Não conversem mais? Isso, não conversem mais, vírgula, por favor. Ponto de exclamação. Tá? Não conversem mais, vírgula, por favor. Ponto de exclamação. Joinha. Letra C. O professor perguntou se podia começar a aula. Posso começar a aula? Isso. Posso começar a aula? Ponto de interrogação. Tá? Posso começar a aula? Ponto de interrogação. Letra D. O professor, entusiasmado, parabenizou o João pela sua apresentação. Parabéns, João, pela apresentação. Parabéns, João. Ponto de exclamação. Parabéns, vírgula, João. Ponto de exclamação. Pode colocar aí, pode deixar o meu? Oi? Pode deixar o meu? Pode. Vamos à letra E, para poder eu terminar, que já deu nosso horário. O professor declarou que a prova de hoje foi suspensa. A prova de hoje foi suspensa. Ponto final. A prova de hoje foi suspensa. Ponto final. Hoje a prova foi suspensa? Hoje a prova foi suspensa? Pode. Vamos? Que? Ponto. Foi. Eu posso pôr, a prova foi suspensa? Pode. Ponto. Por último, letra F. O professor informou que neste sábado não haverá jogos. Neste sábado, vírgula. Neste sábado não haverá jogos. Isso, neste sábado, vírgula, não haverá jogos. Ponto final. Tá, pessoal? Ponto final. O restante nós faremos nas próximas aulas. Nossa, gente, que barulhão. Nós faremos nas próximas aulas. Tá bom, pessoal? Um beijo, um abraço. E até sexta-feira, se Deus quiser. Tchau, tchau. Fique com Deus. Tchau.